Fala aí, pessoal, beleza? Sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Para quem não me conhece, meu nome é Cleiton. Hoje estou trazendo mais um super mini drone para vocês. Sabe que drone é esse? Potensic Atom SE, mais um dronezinho bem interessante que tem um estilo do controle parecendo com o FIMI X8 Mini. No videozinho de hoje vou mostrar para vocês aqui todos os detalhezinhos desse super mini drone que veio aí para poder bater de frente aí com o C-Fly e vários outros drones sub 250. Será que realmente esse drone aqui é bom ou não? Vou fazer o um videozinho de unboxing hoje. E depois eu vou fazer todos os testes, long range, tempo de voo, modos de voo e tudo mais. Para vocês não perderem nenhum detalhe de teste desse drone, meus amigos, eu peço a vocês que se inscrevam aqui embaixo. É o um botãozinho que você se inscrevendo, você sempre fica por dentro de tudo que eu tenho e não vai perder nada. Opa, opa, opa! E aí galera, tá sabendo da promoção dos 12 anos da Skylines Films Brasil? uma empresa já tradicional no mercado que mexe com filmagens e fotografias aéreas, de drones, então ele está com curso online para quem quer aprender a pilotar drone. São várias dicas, né? Informações muito importantes também. Tem uns treinamentos para você fazer para você virar um profissional do drone. Você concluindo esse curso, você ainda recebe o seu certificado de conclusão. Gostou? Está na promoção de 50% de desconto. De 560, ela está sendo vendida aí por apenas 280 reais. Se você não puder pagar a vista, você ainda pode parcelar 12 vezes de R$ 27,90. R$ e quatro centavos que é baixar ainda mais o preço meus amigos cupomzinho especial aqui do canal é meus amigos quem é inscrito do canal tem cupom especial quinze por cento de desconto é só adicionar o cupomzinho especial aqui para você conseguir baixar ainda mais o preço para você conseguir fazer o seu curso gostou empresa séria empresa idônea aí muito boa tá é parceira aqui do canal e se não fosse parceira e se não fosse uma empresa séria eu não estava apresentando aqui para vocês então é só clicar no link aqui embaixo aqui adicionar o cupomzinho especial aproveitando aí ó que é só agora que tá rolando essa promoção beleza então bora lá não perca tempo e faça agora o seu curso de pilotagem de drones e bora voar drone comigo <laughs> beleza galera pode voltar com o vídeo aí Deixei uma câmerazinha bem aqui do lado, como vocês podem ver, para poder conseguir mostrar para vocês com mais detalhes tudo que vem dentro desse pacotinho aqui lembrando a vocês que não fui taxado tá passou direto ali pela doaneira veio muito rápido aproximadamente 10 dias úteis tá então não fui taxado foi declarado um valor aí de 28 dólares e tá então foi menos de 30 dólares que foi declarado e passou direto lembrando que eu tô com a versão mais básica que é apenas o drone com um controle mas tem a opção também com a bag e mais baterias então vamos abrir aqui a nossa bolsinha né o nosso saquinho e ver tudo que tem aqui dentro. Acompanha aí. Tá aqui o nosso Potenski Atom SE. Um dronezinho, né, sub 250, bem bacaninho. Ele promete ter aí um tempo de voo de aproximadamente 31 minutos. É, o fabricante diz que ele faz filmagens em 4K a 30 fps, vai a uma distância de 4 km, utilizando um sistema chamado Pixync 2.0, tá OK? Que ó, 4 km de distância a 720p, que é o sistema de transmissão dele no aplicativo, usando ó, o sistema PixSync. Ele utiliza cabo OTG, filmagem em 4K. Ele não possui gimbal, mas tem estabilização eletrônica de imagem. Vamos ver isso aí na prática para ver se realmente consegue estabilizar bem a imagem. Então ele tem sensor aqui óptico na parte de baixo e tem resistência ao vento nível 5, que dá aproximadamente aí uns 30 km por hora, 32 km por hora, aproximadamente. Como vocês podem ver, já vem aqui um manualzinho dele, ó. Aqui também nós temos aqui alguns alguns papéis de informação falando sobre aplicativo, aqui algumas orientações, alguns procedimentos de segurança, né, o modo correto, tá, para você estar tá utilizando aí o seu drone, tá ok? Tirando aqui a partezinha de espuma, a gente consegue ter acesso aqui ao controle. Aqui do lado o drone. Aqui nós temos alguma caixinha com alguns acessórios e a caixinha está vazia. Então vamos deixar a nossa caixinha aqui do lado e vamos ver sobre o drone aqui e o seu controle. Então vamos deixar a caixinha dele bonitinha aqui, ó, beleza? E vamos lá. Vamos deixar o drone aqui do lado e vamos aqui dar uma observada no seu controle. Como você pode ver. O controle, é, as antenas são dobradas assim, né? então elas ficam, é, já são, naturalmente já são inclinadas, ó. Possui aqui é, antenas verdadeiras, né? então tem um fio passando aqui dentro, tá ok? Aqui um papelzinho passando algum, algumas informações. Para ligar, é só apertar aqui e segurar, ó. E o controle liga. Apertou e segurou. O controle desliga. Aqui são os sticks que ficam posicionados aqui na parte de baixo. São removíveis, tá? Então isso é bom porque dá para você guardar aí e não correr o risco de danificar aqui os seus sticks. Aqui nós temos o botão dedicado aqui para retorno automático e um botãozinho aqui para você pausar algum modo de voo que você esteja realizando. Aqui nós temos um botão de, dedicado aqui para fotos. Outra aqui para vídeo, né? Que tem essa bolinha vermelha. E aqui é para vo você fazer a movimentação de subida e descida da câmera, tá, ok? Então aqui você sobe e desce, grava vídeo, tira foto. Tem bateria interna e você deve fazer o carregamento por aqui mesmo, né, galera? Que é o USB tipo C, tá? Então só tem essa única porta aqui de entrada. Então, o mesmo lugar onde você vai conectar o cabinho OTG para você ligar no seu smartphone. Será a mesma porta também para poder fazer o carregamento da bateria interna. A bateria dele é de 2.200 mAh, tá ok? Então, dá bastante autonomia aí de voo. Aqui, ó, o controle, você consegue esticar ele para você colocar o um celular. Pelo tamanho que ele estica, acredito eu que se bobear até um tablet de porte médio, você consiga encaixar aqui. Nessa repartição, tá? Tem aqui uma pegada boa, tá? Bem ergonômico. A qualidade do material aqui eu achei bem aceitável, achei uma qualidade boa pelo valor que o drone está custando. Eu comprei ele aqui abaixo aí de mil reais, tá ok? Então, bem interessante pelo valor que ele está custando e o que ele tá oferecendo. Mas vamos ver na prática se realmente ele vai conseguir entregar isso tudo. Vamos ver aqui, ó, o que mais tem dentro dessa caixinha. Aqui, como vocês podem ver, vem três cabos OTG, tá ok? São três cabos para conexão Lightning, né? Então, servem todos os modelos aí de iPhone para você estar tá utilizando. Tem aqui USB tipo C, né? Que é para os Androids mais atuais. E tem aqui aquele USB simples, que é para aqueles modelos de celulares um pouco mais antigo, tá ok? Então, tem três cabos OTG que dá para você utilizar aí. Para fazer a conexão é bem simples. Aqui, ó. Você vai conectar esse cabo reto aqui, tá OK? E esse cabo dobradinho é o que ele vai ficar aqui dentro, ó. Por que ele é dobrado? Por causa do seu celular. Então o seu celular vai encaixar aqui, é como se isso aqui fosse o celular. Então ele vai conectar aqui no celular e o celular vai ficar encaixado assim, ó. Tá OK? Se você tentar usar esse outro cabo aqui, ele não vai dar, porque você vai quebrar o fio aqui dentro, então não tem como. Então tem que ser esse cabinho dobrado aqui dentro, e a outra ponta você vai colocar aqui embaixo, beleza? E com isso você vai conseguir fazer a conexão aí no seu celular. Ah, Cleiton, mas será que esse cabo vai atrapalhar? Pessoal, eu acredito que não, viu? Porque você vai movimentar mais aqui a parte de cima. Aqui embaixo vai ser apenas mais uma pegada, né? Então Acredito eu aí que não deva atrapalhar muito esse cabo aqui, a não ser que você vai ficar esbarrando na mão nele toda hora aqui para poder soltar. Aqui nós temos, além dos três cabos OTG, vem aqui também esse cabo um pouco maior, tá ok? Deve ser para poder fazer o carregamento tanto do controle quanto da bateria do drone, né? Então, pelo tamanho dele aqui, deve ter o que? Um metro aproximadamente, o comprimento desse fio, pelo o enrolar dele aqui, tá? Então, temos o fio para poder fazer o carregamento. Temos aqui. 2, 4 pares de hélices, né? Então tem um jogo completo aqui de hélices. Caso você venha danificar suas hélices, você tem hélice reserva. Tem aqui dentro parafusinhos também e uma chavinha para poder fazer a troca. E o legal aqui é já tem as informações aqui, ó, para você conseguir fazer da forma correta. Olha que legal! Já tem até as marcações aqui te mostrando quais são as hélices corretas nos braços corretos para você não inverter. Porque se você inverter uma hélice, pode acontecer do drone não decolar e simplesmente ele vai virar para os lados e vai cair. OK? Então tá tudo aqui, tudo bonitinho. Agora vamos ver o nosso mini drone. Olha, aí, galera, ó. Dronezinho bonito, viu? Eu achei que bem interessante o acabamento aqui tem uma, parece tipo uma textura, não é totalmente liso. Ele é meio áspero, lembra um pouco o material do DJI Mini 2, tá? as hélices aqui são as hélices bacana também gostei os motozinhos aqui lembram o motozinho aqui do DJ mini 2 tem uma certa firmeza aqui ó no abrir da perna ó. Ó, Você sente ter uma mola aqui empurrando ele para frente para deixar ele bem firme a mesma coisa para trás né Tem uma, uma firmeza boa aqui. Na parte de baixo vocês podem ver que tem espaço para ventilação bacana a parte de baixo dele esse sistema aqui lembra bastante do DJI Mini 2 e também do FIMI X8 Mini, né? Tem dois aqui, dois é, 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 infravermelhos, né? Para poder fazer a identificação aí do solo para poder ajudar na estabilidade, mais um, um VPS que é uma câmera, né? De posicionamento para poder ajudar também é, no posicionamento do drone é, ao, em relação ao solo. Essas fissuras aqui é para poder melhorar a ventilação interna para não superaquecer os componentes internos. E temos aqui um botãozinho para você ligar o drone, né? Ele não tem gimbal, mas tem essa. Ele vem com essa espuminha aqui, ó, para poder proteger o servo mecânico, tá? Aqui, ó, ele é de servo, mas tem aqui umas molinhas, né, de borracha para poder ajudar aí, ó, a, a estabilizar. A câmera tá ok, mas ele tem estabilização eletrônica. Vamos fazer os testes depois para poder ver se o, o quanto que essa estabilização aqui mantém o drone estável. Aqui não tá funcionando porque nós temos que ativar a bateria, tá ok. A bateria aqui ó tem que dar uma carga nela para poder fazer a ativação. Tá, então se eu não der a carga nela, a bateria não ativa. Isso é muito bom porque ela fica tipo stand-by para bateria não estragar da mesma forma que acontece aí com o DJ Mini 2. Então, show de bola. Gostei bastante. Ó, tem um botãozinho aqui, ó. Você aperta ele para dentro para você sacar a bateria. Essa bateria dele aqui é uma bateria de 2500 mAh, 7.2 V. Então é uma bateria de duas células, tá? Que dá uma autonomia segundo o fabricante de 31 minutos. O fabricante diz que esse drone que faz aquele modo follow me, tá, que é aquele modo de seguir as pessoas, muita gente gosta, né? e busca esse tipo de recurso de modo de voo, tá? Diz o fabricante que ele faz, Agora nós temos que fazer isso na prática, né? testar para ver se realmente ele faz. Faz uma órbita também, né? Faz aquele 360 e ele tem aí um alcance aí de 4 km tá? Então é bem interessante é, utilizando aqui o controle com esses quatro quilômetros com a imagem, tá, galera? Então é transmissão de imagem de 4 km. Tem aqui um adesivo dele aqui bem completo, cheio de informações, inclusive dá para homologar, tá? Porque tem aqui ó o um modelo, tem número de série, tem um QR code dele aqui ó para você conseguir identificar aqui o drone e várias informações do fabricante. Cara, tem tudo aqui falando sobre esse drone nessa etiquetinha aqui, então. Eu achei muito legal, bem completinha. A qualidade dele aqui é na qualidade muito boa. Eles pensam em tudo, até aqui nas proteções aqui do, do, do da fiação do drone. É passado por dentro de uma redinha aqui, ó, uma telinha para poder proteger. O fundinho aqui é onde ficam os parafusos, muito bem protegido também. Ó, como tem umas espuminhas aqui para poder proteger. Tá, as pernas são as pernas bem rígidas, são firmes, não é molenga nem nada. Galera, esse drone aqui promete, hein? Gostei. Bonito o droninho. Show de bola. Olha aí, ó. Legal, hein? Bonitão pra caramba, ó. É como por ele ser dobrável também, então ele fica bem é, fácil de você estar transportando, né? Então ele é bem pequenininho. Olha, na palma da minha mão, tamanhozinho desse drone. Vão fazer aqui todos os testes possíveis com ele e depois, até mesmo, eu posso fazer um comparativo caso vocês queiram, né? Deixa aqui embaixo seus comentários se vocês quiserem que eu faça um comparativo entre ele e o, o, o C-Fly Femini, tá ok? Eu posso fazer um comparativo aqui para vocês também, é, mostrar a qualidade de ambos os drones. Posso fazer um teste de filmagem à noite também para vocês verem a qualidade da câmera. Segundo o fabricante, ele usa um sensor que dá Sony, tá? não sei se é tão bom assim igual prometem e além de ter esse sensor da Sony o fabricante promete também atualização de firmware que é bem interessante né então vamos supor que esse drone aqui veio já com uma atualização já de fábrica aí que não traz todos os recursos né que ele promete então ao longo do tempo vai sofrendo aquelas atualizações de firma e com isso eles vão conseguindo corrigir e melhorar ainda mais o que eles tinham prometido então se isso realmente acontecer, é bom pra caramba. Quem quiser comprar desse drone aqui, galera, eu vou estar tá deixando aqui embaixo na descrição o link, tá? De loja seguro e confiável, no mesmo lugar onde eu comprei o meu, vocês também poderão comprar os seus. E além disso, além de vocês comprarem em locais seguros e confiáveis, vocês também vão estar tá dando uma forcinha pro canal, comprando através aqui dos meus links, tá ok? O preço não vai nem aumentar, nem diminuir, mas vocês vão estar tá dando uma força aqui pro canal, comprar através dos meus links. Eu sempre deixo aqui embaixo cupomzinho de desconto. Ah, tem também aqui é um grupo de WhatsApp, tá OK? Tanto da Banggood quanto do AliExpress, onde eu sempre tô postando lá diversos produtos em promoção, tá? Então, se você quiser aproveitar sempre o melhor preço, entre aqui nos meus grupos de WhatsApp para você sempre ficar por dentro das novidades. Então, tá aqui o potência, que no momento não tem como ligar ele porque eu tenho que fazer o carregamento tá desse dronezinho aqui ele tem entrada para cartão de memória que fica aqui na parte de trás dele e a bateria você carrega aqui ó, nessa portinha USB então você não precisa conectar a bateria dentro do drone para você fazer um carregamento então isso aí já ajuda muito porque a pior coisa que tem é você tem que colocar bateria dentro do de drone para carregar você tem que depender do drone para você carregar suas baterias né então isso eu não gosto muito e por ela fazer um carregamento independente já ajuda bastante. Como vocês podem ver aqui, a câmera não mexe, tá? Mas ela tem umas borrachinhas aqui que ajuda na estabilidade. Isso aqui é apenas decorativo, tá? Porque não tem sensor de obstáculo, não tem nada aqui. Isso aqui é só para enfeitar e deixar a frente bonitinha mesmo, para não ficar totalmente liso, tá, galera? Então não tem nada não aqui a parte de ventilação, parte de ventilação ventilação também o um botão para poder ligar e desligar o drone Ok então esse aqui é o Potensic Atom SE um dronezinho que veio para concorrer com o Cefly F -Mini e vários outros drones da categoria Sub 250 se vocês gostaram pessoal e ficou comigo até o finalzinho do vídeo e ainda não se inscreveu peço a vocês que se inscrevam no canal você se inscreve aqui você sempre ficará por dentro de todo o conteúdo tudo que eu trago para o canal e não vai perder nadinha se inscreva aí, pessoal. Tem muita novidade, muita coisa boa chegando pro canal. E não se esqueça de deixar aquele super like que fortalece muito. E se você gostou aqui desse unboxing, se você gostou desse dronezinho aqui, tá ok? Deixa aqui embaixo nos comentários e compra através dos links aqui do canal. Então é isso aí, forte abraço aqui com Deus e até a próxima, se Deus quiser. Falou!